Olá, caros amigos do YouTube, você está no canal Frutos do Cerrado e Plantas Medicinais. Na edição de hoje estaremos apresentando para vocês, pessoal, uma nova variedade de manga. Esta variedade aqui, pessoal, possui um nome muito engraçado que talvez você nunca ouviu dizer. Esta aqui, pessoal, é a incrível manga goiaba. O que que isso tem a ver com goiaba? Manga goiaba por causa dessas manchinhas, pessoal, que essa manga possui. Ela é cheia de ruguinhas, pessoal, semelhante aí que lembra aquelas ruguinhas da goiaba. Tem espécimes aí, pessoal, que lembra, você olha de longe, você chega a imaginar uma goiaba por causa dessas ruguinhas. Só essas ruguinhas aí mostra, pessoal, que é uma manga que ainda não temos em nossa coleção. Pois a mais próxima dessa aqui, pessoal, em semelhança, é a manguita tradicional, mas é bem diferente na questão de design, né? Essa aqui, ela possui essa curvatura, pessoal. Se você colocar assim, ó, sempre terá curvatura. Aqui esse exemplar já está um pouco estragado, vamos colocar para essa posição aqui, olha só. Sempre terá essa curvatura aqui, ó. Todos os exemplares, e quando estão verdes, lembra aí as ruguinhas da goiaba. A manga goiaba, pessoal, ela não possui cheiro forte, né? O cheiro dela é bem razoável, bem leve, e também não possui coloração avermelhada aí como outras espécimes de manga. Em decorrência do exemplar já bem maduro, pessoal, que conseguimos, já estava assim, já bem estragado, amassado bastante, não foi possível, né, fazer uma melhor degustação e apresentar melhor, né, o design da para vocês. Mas para dizer, pessoal, ela é uma variedade, né, bem suculenta, só que muito felpuda, né. Ela é uma variedade de manga aí da classe, né, da do grupo das felpudas. Mas, pessoal, é aquela felpuda que tem o mesmo sabor da manguita tradicional, pessoal. Muito boa mesmo. A manguita tradicional você pode estar conferindo aí no nosso canal. A manguita tradicional, ela é tão parecida no desenho, né? A diferença é essa curvatura, né? Que é a outra manguita. E essa boquinha aqui, pessoal, esse designzinho aqui, ó. E principalmente essas ruguinhas. Então tá aí, pessoal, mais uma variedade de mangas aí catalogadas em nosso canal. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no nosso canal, compartilhe com seus amigos aí e outros amantes e colecionadores de frutas, e principalmente quem gosta muito de manga. Fiquem todos com Deus, muita saúde para você e sua família, e até o próximo vídeo.